50 anos no Horizonte, Cacá, você que é um cara que entende demais do assunto. É, uma festa muito tradicional, uma festa respeitada no Brasil inteiro, onde os competidores têm a maior vontade de participar, o maior orgulho quando vencem. É uma festa que eu já conheço há vários anos e gostaria de cumprimentar a todos os envolvidos. É, por 50 anos não é coisa fácil. 50 anos. 5 dias. Representa cada 10 anos um dia, né? Tá na festa de Novo Horizonte, Baguinho. Poxa, é sem palavras. Quero agradecer a toda a comissão organizadora, agradecer a Deus. Foi o Bizou, até o Bizou que apareceu na filmagem aqui. A você, Baguinho. Obrigado. Sempre todos os odeios levando os bastidores, o trabalho de todos os profissionais. Agradeço a comissão organizadora, os patrocinadores desse evento. Meu, Novo Horizonte é isso daí, voltou com tudo, né? Uma festa maravilhosa. Agora vai ter a semifinal de Cutiano, WR que é daqui. Tropa excelente, boiada sensacional. Down, a six pack. Hey Daisy, don't you worry about your mama like 007, we can keep it covert. Undercover on the ground. O que falar dessa final, rapaz? Principalmente final de Cutiano, meu irmão. É verdade, é uma coisa típica, né? Eu, pra mim foi muito especial, porque eu tenho uma foto no meu quarto, ali ó, onde eram os pretos antigamente, 1981. E a hora que eu vim trabalhar hoje eu olhei, parece que passou um filme. Isso é muito gratificante, a gente tem que falar, é o que eu falei, os deuses do rodeio hoje estão tudo parados assistindo isso aqui, porque são 50 anos, imagina o que essa arena já não viu, o que ela já não passou, e hoje coroando com essa monumental final, isso é muito gratificante. Representa 50 anos dentro desse coração que bate apaixonado pelo rodeio e pelo Cutiano, lembrando que aqui é o berço do Cutiano, graças à sua família, a família Biasi. Muito obrigado. Em primeiro lugar, queria falar do Zibiasi, quem foi o idealizador desse recinto. É o nome que vai ficar marcado para a história, tudo. Meu avô, Gino, era um homem muito simples, um homem que trabalhou demais. E meu pai, nem todo mundo sabe quem foi ele, um médico, uma pessoa excelente. Eu falo excelente porque ele foi uma pessoa de coração muito bom. E Deus me deu a oportunidade de poder ajudar as pessoas. Se Deus me deu a oportunidade, eu tenho de ajudar. As pessoas precisam, a gente precisa que as pessoas tenham uma vida melhor. Com saúde, educação, os velhinhos, etc. É isso aí, nós temos que passar. Se nós passamos na vida, nós temos que fazer essas coisas. Não adianta a gente passar e achar que o nariz vai virar para trás. Não, isso aí nós temos ter raiz. A raiz do meu avô começou num carro de boi. Então nós não vamos esquecer isso aí. A vida é assim. Para todo o público de Novo Horizonte, para toda a família Biasi, todos que estão aqui prestigiando essa mega festa que você está fazendo. Para a gente é uma honra, né, Baguinho? A gente está fazendo, mas muitas pessoas não sabem, mas a gente faz outros eventos também. Eu na minha região, costumo fazer festas quase desse tamanho. Essa tá sendo uma das maiores. Principalmente pelo título dela desse ano. É um peso muito grande, envolve muita coisa, envolve muitas entidades. Nós estamos aqui com tudo do melhor que tem. Você sabe, você é do ramo, você sabe. Então, é uma honra pra gente. Se vai dar lucro ou não vai, já não tá mais nos planos isso. A chuva atrapalhou muito. A parte financeira está tudo certinho, nós estamos vindo, mas o gostoso é o que você falou antes para mim, ó, ali, você andar e as pessoas elogiar, falar que bacana, foi bem feito, a festa está bonita, nós pegamos desde o melhor som, o melhor telão,
tudo. Aqui, em nome dessa fera, Novo Horizonte agradece. Alexandre Costa, para vocês. Conversei um pouco com o Alexandre Goiabano, falar com você, a gente sabe que você está mais do que acostumado, está mais do que carejado já a fazer grandes festas como essa de Novo Horizonte. Mas 50 anos, onde é o berço do cutiano, eu acho que torna uma responsabilidade a mais para você também. 50 anos do rodeio de Novo Horizonte, por mais que a gente já tenha aí alguns eventos que a gente já fez, mas... Centenas, né? É que você é modesto. Fazer um evento de 50 anos de Novo Horizonte, ao lado da empresa do Alexandre, ao lado de toda a equipe que formou o corpo administrativo para organizar esse evento, que não é fácil, mais de 100 dias correndo, se dedicando, trabalhando com o coração. Mas graças a Deus, o evento foi realizado, 50 anos de Novo Horizonte realizado com sucesso, 100 anos de emancipação político-administrativa e... A festa foi entregue e fazer parte dessa equipe em que se junta com pessoas tão idôneas como o Alexandre, um cara íntegro, puro, que tem um coração diferenciado, é motivo da gente aprender ainda mais com que não só o rodeio, mas o ramo do Banzers, existe pessoas boas de responsabilidade. E isso para mim foi um grande aprendizado, inclusive como se fosse o primeiro evento da minha vida. Marlon Vinícius é cheio de valência!